Música Um grande abraço, muito boa noite para você que a partir de agora já está nos acompanhando, já está nos espiando, claro, né? Um grande abraço, seja muito bem-vindo, meu amigo, seja muito bem-vinda, minha amiga. A partir de agora, você sabe, 10 da noite é o horário do nosso encontro. O horário daquela espiada e desde já nossa gratidão. Muito obrigado por essa enorme audiência. Você que espia a nossa programação durante toda a semana, tá certo? Você que nos acompanha, seja aqui na TV aberta no canal 16.1, você que tá nos acompanhando, né, Jonathan Rocha? Também no YouTube. Aliás, vá lá, se inscreva no nosso canal, tá muito bacana, muito legal. Nosso Instagram também, já chegando aí aos 50 mil. É, seguidores, muito obrigado por toda essa repercussão e claro você também na NET TV, no canal 24, vem com a gente porque está começando mais um Espia Esporte. Claro, toda terça-feira é dia de falarmos de esporte, ontem tivemos o nosso espia destaque, aliás... Programa fantástico aí, com uma grande repercussão, com a presença do professor é, Belmiro Soares, tá certo? Secretário Adjunto de Logística do Governo do Estado do Pará. grande abraço, obrigado. E hoje o nosso Espia Esporte, já com os nossos convidados aqui nos nossos estúdios. Deixa eu aproveitar, já brindar aqui com o executivo de futebol do Paysandu Ari Barros. Obrigado pela presença ali. E o nosso também especialista em gestão, nosso amigo Daniel, grande abraço, seja bem-vindo também, Daniel Ari. Antes de eu pedir boa noite dos nossos convidados, para falarmos é claro. Alô, Fiel Bicolor. É o Papão rumo a esse acesso. Torcida do Paysandu tá ansiosa. Veio a primeira etapa, né? A primeira etapa chegou concluída, com o Paysandu classificado para o quadrangular decisivo, né? A exemplo do que aconteceu ano passado, mas esse ano a história vai ser diferente, tem que ser diferente. Essa é a expectativa, a motivação da Fiel Bicolor. Infelizmente, do outro lado, o Clube do Remo eliminado. O assunto agora no Clube do Remo são as eleições do mês de novembro. Enfim, temos muitos temas aqui para tratar no nosso Espia Esporte. Já convidando você, olha, vai lá no Instagram do Cari Canecas, olha aí, presente top para você, personalizado, é top. Vai lá, Cari Canecas Belém, você tem aí essa dica também deixa eu lembrar aqui no nosso programa que nós sempre temos também muitos prêmios muitos sorteios temos os óculos esportivos aqui das óticas Telegraf tá certo temos aqui também a camisa maravilhosa ataque a marca dos craques para você temos a lavagem automotiva a lavagem técnica top da nossa R Belém ali na Oliveira Belo entre 9 de Janeiro e Alcindo Cacela. temos também a cesta maravilhosa de itens do baratão como diz o Fábio Miranda, né? Não é uma sexta, é uma sexta, um sábado, domingo, é top, meu amigo, é qualidade em Ananideu, no Aurá, no distrito e no PA. Á. E temos mais, rapaz, é tanto prêmio, tem mais um prêmio. Eu tô Ah, não, é o kit da nossa Montenegro Veículos, não posso esquecer jamais da Montenegro Veículos. Afinal, para você adquirir o seu carro. No fim do programa também temos o kit da Montenegro Veículos. Mande sua mensagem: 985 93 2323 três 23. 98593 2323 é o WhatsApp. Você nos acompanhando na TV aberta. Vamos no chat também, no YouTube. Vai, vai ter uma enxurrada aqui de mensagem, como sempre acontece, felizmente. Mande que nós estaremos é, tratando aqui no nosso programa, tá certo? Muito obrigado desde já. Ari, meu amigo, seja bem-vindo. Você à frente como executivo de Futebol do Pai Sandu e tenho certeza que a missão agora é rumo a esse acesso. Um grande abraço, seja bem-vindo aqui ao nosso Espia. Boa noite. Boa noite, Jorge. Para mim é uma satisfação poder voltar a falar com você. Obrigado. A gente não, não se fala. É, a gente sempre bateu papo e você sempre receptivo com a sua elegância e sua educação. Obrigado. Então, para mim, é um prazer, uma honra estar aqui com você. Boa noite também, o Daniel. Né, que a gente possa ter uma, uma noite maravilhosa de um papo. Agradável. Com certeza. Daniel, também, meu amigo. Seja bem-vindo, obrigado pela presença. Você também, como gr grande consultor de vendas, aliás, estará também como convidado em breve no nosso Espia Destaque, como gestor também. E para falarmos de futebol, afinal você também milita no mundo do futebol. E a nossa paixão também, né, Daniel? Grande abraço, seja bem-vindo, meu amigo. Cara, boa noite. Eu que agradeço, boa noite. É, eu que agradeço, boa noite a você, Anderson ao Ari e não poderia ter uma surpresa agradável, né, num programa charmoso eu acompanho e ter o Obrigado. Ari aqui foi uma coisa muito gostosa, né? Às vezes o pessoal tem problema em falar o clube, Sim. aí você perguntou, pô, eu cheguei aqui para falar do Pai Sandu sou o Pai Sandu lá em Sim. casa a esposa é Pai Sandu, <laughs> o sogro soube é Sandu a encontro o Ari aqui, né, para gente Isso. trocar essa ideia, fazer esse bate-bola Sobre futebol, né, cara? É, temos muitos temas aí, até o azul aqui do espia, mas esse azul não é não é nem do Remo nem do Pai né? Aqui fica neutro, né? Tá um azul mais pro do, do Águia de Marabá, mais é. pro do Cruzeiro, né? Tá um azul neutro, né? É o azul do espia. Então tá aí, vá nos espiando. E queria começar a conversa, Ari, justamente. É, a gente até falava, você teve mais uma reunião agora há pouco, já veio. Da reunião direto aqui para os estúdios, né? e é o um momento né, de estar tá conversando, dialogando. E qual o balanço que vocês fazem até aqui, você como executivo, a diretoria de um modo geral, nessa chegada do Pai Sandu? E como chega o Pai Sandu para esse quadrangular decisivo, Ari? É, realmente, chegamos num, em um momento onde o balanço é importante, é, colocar tudo aquilo que foi feito desde a nossa chegada, é, com reformulação, com mudança de comando. Uh, turbulências e, e a gente chega num momento satisfatório porque se você for analisar uma competição na série C é uma competição tão difícil que ficaram no meio do caminho grandes clubes de camisa ah. de tradição de torcida e <coughs> até clubes até clube que acabou sendo rebaixado que é o caso do, do América de Natal com investimento né, chegando a Saf então isso mostra que o futebol ele, ele não é algo Que se deve brincar O futebol ele é algo muito sério É algo que tem que levar com muito profissionalismo E chegamos numa reta é, Muito boa né? Chegamos numa crescente na competição Perdemos o, o último jogo Mas já estávamos classificados E era necessário ali Dosar com alguns jogadores é, Poupar, colocar alguns jogadores Que, que, que estão chegando para poder pegar ritmo de jogo, eu acho que agora é, é, uma, é uma é uma outra competição é um quadrangular onde vai definir o, o sonho de tanta gente aonde o clube está no, no seu quinto ano disputando uma série C e, e o clube não merece não pode pelo por tudo que representa pelo seu torcedor uhum. e a gente tem tem essa convicção e tem essa certeza que é, vontade é, tempo, ou não vamos medir nenhum esforço para que a gente possa é, fazer sempre o melhor. São seis decisões, são jogos de, como se fosse uma final de Copa do Mundo. Cada jogo a gente vai tratar dessa forma. E o primeiro jogo já contra o Volta Redonda, né? Já contra o Volta Exato, Redonda. Exato, é uma equipe é aí que. depois os dois outros jogos aqui é, é Mangueirão, né? É, um, é uma equipe que, se eu não estou enganado, perdeu apenas um jogo fora de casa. Então, equipe que a gente tem que ter. Respeito, tem que entender que, que não se ganha só com camisa, que não uhum. se ganha só com, com a boca, se ganha com determinação, se ganha correndo, se ganha trabalhando. Isso aí eu, eu fico até tranquilo porque eu tenho um comando, né, que é o Hélio, que sabe muito bem é, definir cada situação: a hora de falar, a hora de cobrar, a hora de puxar a orelha, a hora de poder é, colocar é, os seus pingos nos is. Então a gente está tá tranquilo. Né, por ter conseguido um feito, aí ter dado o primeiro passo, mas falta uma caminhada longa ainda para conseguirmos o tão sonhado é, desejo de todos que é o acesso. É, e esse fator hélio dos anjos, Daniel, né, foi decisivo. A chegada do hélio deu uma modificação, né, com tudo que a gente pôde acompanhar. Aliás, o Ari tocou, falou uma palavra, turbulências, né, com as turbulências que o Paysandu teve na, na, na primeira virada do campeonato, na reta decisiva até a chegada do Hélio. E a partir daí o Paysandu incorporou né? E chegou e parece que chega no nível, num alto astral aí para esse quadrangular. Desse jeito você avalia aí, Daniel? Olha, o Hélio deu outra cara ao Paysandu, né? Eu queria até fazer uma pergunta. Eu gostei do grupo do Paysandu, por aí, hoje se fala essas viagens longas, né? Ari? É, uhum. Vai no sul, vem para o norte, vai para o nordeste. Eu gostei. Se você for ver, não sei se é essa a sua visão que você tem, o Andu, Ele vai viajar menos. Porque você vai fazer um bate-volta ali de 45 minutos, Manaus, Belém, Belém, Manaus. Né? Depois você vai no Nordeste, na, na Paraíba. E a viagem mais longa é no Rio de Janeiro. Você vê assim, o Paisandu vai rodar menos. Isso é, acaba não desgastando muito o jogador com viagem. Eu, eu gostei muito do, do grupo do Paisandu. Porque, a é lógica, que quem quer se classificar não pode escolher é, time. Mas eu acho o operário forte candidato para subir e o Brusque também. E são do outro lado, né? Eu gostei muito do grupo é, E o outro grupo são... ficou mais centralizado, de sim, fato, né? Sim, ficou. Sim. ali de Sul Sudeste, né? Você está tocando na questão da logística. Da logística né? Né? é de, dessa, dessa viagem longa. Você vai daqui hum. para para Rio pra... de Janeiro, são três horas de voo. Você vai bem aqui em Manaus é 45 minutos, uma hora. Isso é, é bom para o jogador. Como é que você vê essa logística? Foi bom? É, em, antes de entrar na, no mérito da sua pergunta, concluindo uma palavra que, que que foi citada com relação à turbulência. Isso isso me deixa foi turbulência no sentido de, de cobrança, sentido de, de não vir resultado, mas é, internamente, né? Isso me deixa muito honrado e feliz porque o, o o, o torcedor, muitas pessoas no futebol, ele enxerga que o executivo de futebol ele é apenas um contratador né? e tem várias outras atribuições. Dentro delas existe é, a gestão de pessoas. Uhum. Então, em meio a tudo isso que estava acontecendo, é, não houve tumulto, não houve briga, não houve discussões né, pelo respeito da forma que a gente. É, coloca Sim. a gestão é, dentro da, da depois que a gente chega então é, agora com relação à sua pergunta Daniel lógico que que eu evitar você fazer viagens para o Sul você ter o jogo no, no campo como é o campo de São José um campo só site né grama site sintético Vai. então isso isso dificulta né? isso não quer dizer que que entramos num grupo Onde a logística vai melhorar para Manaus, a melhorar para João Pessoa, vai melhorar para o Rio de Janeiro, mesmo que, que pegue um ônibus depois para ir jogar. Mas é, independente de tudo isso, é, o mais importante é saber que vamos jogar jogo, é, por jogo, vamos pensar. Focar, por exemplo, vamos pensar no jogo domingo contra o Volta Redonda, que é o jogo do acesso. É o único jogo que tem porque todo mundo tem que dar vida, todo mundo tem que sacrificar, porque se faz necessário fazer algo diferente, não adianta fazer o mesmo, fazer é, igual os outros anos que foram feitos, porque é, chegamos num momento onde temos seis jogos, e esses seis jogos nós temos que mirar o, o, o próximo, o próximo é o jogo da nossa vida, então eu tenho certeza que temos um grupo é, qualificado, temos atletas aí sabedores do que necessita é, dentro da competição e vamos com tudo, vamos com todas as forças, com o apoio da torcida. Né? É, o último jogo do Pouso Alegre, a mulherada junto com a criançada, fez uma festa linda, maravilhosa. Então eu espero que desse, dentro é, desse mesmo contexto a, a mulherada também possa ir, acompanhar. É um clima bacana, suave, feliz, bonito, arquibancada, que a gente possa também fazer um grande jogo não vai ser nada fácil mas que a gente possa fazer um grande jogo conquistar os três pontos e dar essa alegria que aí é, é todo mundo é, em um só objetivo que é Sim, vencer né? e subir principalmente no, no primeiro jogo logo que é um fator decisivo né para você começar bem o, o quadrangular de ganhar falando né? em primeiro jogo ali eu tenho hum. escutado alguns repórteres esportivos que dizem que se o pai Sandu vencer volta Está garantido o acesso. Nela falta ser, como você falou, <laughs> são seis jogos. É. Mas alguns vê nesse sentido, né? Ó, venceu, volta, Paysandu vai dar um passo gigantesco para. É, em cadeiras. geral, matematicamente, você obtendo as três vitórias em casa, por exemplo, e um empate, dez pontos, praticamente, né? Em questões matemáticas, você tem a, a segurança. No contexto geral, né, numa média geral das últimas competições. Com nove, está na briga ali, com oito é mais difícil, mas. Dando esse pontapé, tendo essa visão das três vitórias em casa, por isso, como você falou, né? a importância dessa, dessa vitória né? no, no, na estreia. Contra o Volta Redonda, é, a gente está falando dessa questão técnica, já já vamos falar também, eu acho que tem temas importantes também sobre a atribuição do executivo de futebol, né? como foi o planejamento ali né? em relação às contratações, mas já que a gente está nesse viés técnico, esse time do Volta Redonda. É, se você analisar a Série C, que é uma competição aí de... de são 19 jogos, né? É, sempre teve ali no, no G8, né? Foi um dos times que sempre manteve, de fato, essa regularidade. O Paysandu, não. O Paysandu ficou mu muito tempo fora do G8, né? Brigando ali, chegou, por isso o fator hélio foi importante, a partir dali o Paysandu se manteve, mas o Volta Redonda, acho que o Amazonas também, né? Ficou muito tempo aí nessa, nessa regularidade, mas agora é uma outra competição, né? É um outro... Uma outra formatação de competição. É. A gente enxerga né, a forma que o Pai Sandu chega no quadrangular, né, por mais que tenha perdido o último jogo, né, mas já estava com a classificação garantida. Nós sabemos que que, que cada jogo que vai acontecer daqui para frente é, é guerra. Não tem como, é cada um ali buscando os sonhos, é cada um buscando ali o seu melhor, porque sabe que é, colocar a sua instituição hoje na Série B, é, a receita ela, essa, ela se multiplica, é, tá vindo aí com relação às ligas, então tudo isso é um fator que, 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 que a torcida deseja, sonha, passando o oh, Sandu aí já tá um bom tempo fora dessa divisão que é a Série B. Então o torcedor ele tá ansioso de poder voltar a ver clubes é, grandes, né? provavelmente pode ser que caia mais um gigante da A para B é. e aí o ano que vem saber que, que, que vai disputar jogos grandes, ah. né, campeonato longo, então isso tudo mexe e acho que, que estamos num caminho certo, mas nada de oba oba nada que já ganhou porque futebol ele é jogado, é a série B é, é um, outro nível né de visibilidade, visibilidade de investimento é. de cota agora é chegar e também se manter isso é um ponto importante né você falou América de Natal por exemplo subiu da D para C e já voltou para D né O Exatamente. ABC subiu, subiu inclusive pra... naquele jogo contra o Paysandu né Exato. E... subiu e tudo indica que vai cair né então é o, é o planejamento né a gestão como você falava né? fora que dobra a receita né você sai de um Sim. valor X para para dois valores X né você vai para série para série B a receita do clube e a visibilidade aumenta ela dobra né Falando desse, de, desse outro grupo aí, porque eu gostei, é, esse, esse São José ele é meio chatinho jogando nessa. <laughs> é, ele, ele, dificilmente ele perde nessa, nesse, é. nesse gramado sintético. O Brux, que é o operário, ele vê muito bem. E o São Bernardo, quando ganhou o remo de 3 a 0 todo mundo apontou como um dos times que ia subir. É. Né? Então, esse grupo aí, para mim, ele não tem favorito. É um grupo vai ser apertado E eu gostei muito Porque quando o, o, o Ipiranga empatou Foi que jogou o Paissandu para esse grupo, se eu não me engano E esse grupo ficou muito bom Eu gostei muito O Paissandu tem um time bom, um comando bom O Hélio mudou muita coisa no Paissandu Ele é estratégico, né? Ele gosta de dados, ele gosta de números E quando tu tem números, tu não pode ir contra esse número, né? O cara corria 15 km o Hélio queria que fosse 30, é. e aí tu vê o dedo do Hélio. E aí tu tem uma torcida fantástica dessa, né? O Ari lá por trás, como executivo, como gestor, né? Porque hoje, tanto futebol como empresa, tem. É, a, a ciência diz que as empresas, e para mim o futebol, apesar de não ser SAF, mas ele funciona, para mim tem que funcionar como uma empresa, as empresas falem por três motivos. Primeiro, gestão. Gente, jogador e relacionamento. Se você não tiver gestão, gente e relacionamento, você não vai falir. Fafadado tá ao é. fracasso. Então primeiro é gente. Então é, primeiro é o gestor. Então, tendo gestão, eu até falei com o Arinda agora em off que eu fui fazer uma pesquisa. foi uma pesquisa, eu percebi que os melhores times que remem e paisando fizeram, 50% era o paraense. E 50% era de fora Se tu for ver o Paysandu da Libertadores Nós tinha Jobs Nós tinha Sérgio né Vários, né? É, vários jogador jogadores, é. É, Wanderson Tinha vários jogador que eram no Pará Então se tu, se tu for ver Era metade do Pará e metade de fora E isso, hoje em dia Dificilmente tu vê Paysandu e Remo um paraense é. Mas se quando tu tem um paraense Tu tem o tá lá na reserva Até falou, eu gostei muito do Juninho É nesse último jogo, é, pedir a bola, se apresentava, toca em mim, quase faz um gol. Iniciativa, Iniciativa personalidade. personalidade né? Eu falei, cara, eu fiquei impressionado. Uhum, eu vejo, acompanhava o Juninho na, na, na mas não vi um cara com tanta personalidade. Põe a bola em mim, chamava, então isso é muito importante também, ter essa força de vontade. É. E é importante é esse é tema, importante, né? Justamente né? interessante isso, Ari. E até para você expor para o torcedor do Paysandu, como é que está essa relação hoje o trabalho do Paysandu nesse aspecto, claro, das contratações, mas também essa mescla, né, com, com os nossos valores, a prata da casa. É, eu eu sou um gestor que que eu costumo, né, dentro do meu trabalho, dar oportunidade para jogadores da região e também da base. Né? Só que no momento que eu chego no Pai Sandu, no momento de turbulência, né, nós temos que mirar e ter prioridades. Eu não, eu não vou conseguir abraçar tudo de uma vez, porque aí eu vou acabar me perdendo e não vou conseguir os meus objetivos. Só para recapitular, você chegou em que momento no Pai Sandu? Cheguei no final de abril. Fim de abril, né? Final de abril. No estadual ainda. Já estava né? já tava já na reta est... final é, do estadual, é. sim. Então, eu como gestor, chegar e ter já todo o planejamento montado, uhum. você tem que montar com a tua cara, com a tua ah. filosofia, metodologia, né? determinar alguns processos, estabelecer processos, isso não é fácil. Né? E o futebol, é, ele necessita de tempo, mas se os resultados é. não vir, tu não tem tempo, porque o tempo ele acaba ultrapassando, caso nós jogávamos a cada três dias era um jogo uhum. então era uma competição um grupo outra competição era outro grupo na outra competição era é. outro grupo então é, é trabalhoso é dificultoso mas é, eu preciso é, priorizar o acesso então após o acesso se for da vontade de Deus que nós acreditamos vamos lutar continuar batalhando para que isso aconteça né? a minha continuidade no clube dentro do meu projeto eu estabeleço algum, alguns pontos e dentro desses uhum. pontos é primordial categoria de base que eu amo até porque uhum. eu fui jogador de futebol vim da base e eu acho que, que que tem que ter uma valorização tem que cuidar dos meninos porque o estado do Pará é um celeiro de craques infelizmente alguns jogadores se perdem né, começa a ganhar dinheiro começa a vir a fama Aí entra na bebedice e entra em várias situações Sim. que acaba se perdendo. Mas isso também, é, nós temos que tratar o atleta. Nós temos que preparar o atleta não só para ele ser atleta. Nós temos que preparar ele também é, se ele não for um atleta, um cidadão. Né, é. Que ele possa ter estudo, do caráter, que ele possa né? ter uma profissão. É. Então isso é, é a médio e longo prazo para um gestor que, que pensa em vários, é, várias atribuições dentro do carro. Agora a realidade do futebol paraense ainda está distante, né, dos grandes centros né? nesse aspecto. Mas, mas dá para fazer. Tudo, tudo é, é você botar a mão no arado e trabalhar. Então eu quando eu cheguei no Juventude achava-se distante. Subi para B, subimos. Achava-se distante maior ainda. Subi da C para B e da B para A e a gente foi coroado com, com esse trabalho de uma forma hum. magnífica. Então é, vendemos vários jogadores ali para São Paulo, Flamengo, Corinthians, Palmeiras. O Breno Lopes é um Sim. deles. Então, assim, é, basta ter vontade, basta administrar o futebol como uma empresa, como o Daniel acabou de falar. Perfeito, eu vou tocar nesse assunto. Primeiro, eu tenho duas dicas, três para você que está nos acompanhando. Vamos continuar a conversa aqui com o executivo de futebol do Paysandu Sandu. E nessa questão, você tocou numa questão que eu acho que é de fundamental importância para virar a chave do futebol paraense. É venda de jogador, né? olhar o mercado do futebol. E o Nordeste está fazendo isso, o Sudeste já faz há muito tempo e a gente parece que está é, estagnado. Né? E eu quero a opinião do Ari, até pela experiência dele no Brasil todo. Bom, mas antes, deixa eu dar duas dicas legais para você. Já tá na tela: da EletroGás, tudo para o seu lar. Uma loja não só com variedades de utilidades para sua casa, mas também uma loja especializada em assistência técnica em geral. É a maior em assistência técnica da região metropolitana, hein? Ventilador, liquidificador, panela de pressão e muito mais. A Eletrogás fica no coração do bairro da Pedreira. Alô, Pedro Miranda, nossa pedreira, entre Marins e Barros e Timbó. Ao lado do meio a meio econômico. tá na tela. Chama no zap da Eletrogás. 989027126. dois 98902 7126 é o Zap da eletrogás tudo para o celular top hein para você tá aí a eletrogás ali na Pedro Miranda outra dica fantástica para você meu amigo minha amiga é da Coran capacetes e acessórios a que mais vende na região metropolitana é top tá bombando também a Coran Nossa missão é conscientizar o motociclista a usar os equipamentos de segurança de forma correta para assim assegurar a sua vida temos capacetes Luvas, jaquetas, botas, kits de segurança, capas de chuva e outros equipamentos para sua segurança de diversas marcas com o custo-benefício que cabe no seu bolso. É a Coran, na Cidade Nova. Alô, Nanindeu! A Cidade Nova 1, ali na Três Corações. E também você está vendo a Coran aí no marco na Duque com Alomas. Simplesmente sensacional. É a Coran, capacetes e acessórios para você! E outra dica também que eu tenho aqui no nosso Espia Esporte, você que está nos acompanhando, muito obrigado pela audiência, é a dica da Prefeitura Municipal de Barcarena. É o trabalho que une o nosso povo. E atenção, hein? Sala Odontológica entregue na UBS Arianga Rio. e a semana já começou com muito trabalho com entrega de benefícios para a comunidade do Arihengar e localidades próximas. Na Prefeitura de Barcarena, por meio da Secretaria de Saúde, inaugurou a sala odontológica da Unidade Básica de Saúde do Ariengar Toda a comitiva do prefeito Renato Ogawa, incansável trabalho do prefeito Renato Ogawa, além, é claro, da vice-prefeita Cristina Vilaça, junto com o secretário de saúde Milvia Carneiro, a secretária, no caso, vereadores e vários secretários fizeram a entrega do equipamento numa manhã cheia de emoções. E atenção, hein? Alô, Barcarena. Com a inauguração Barcarena atinge 90% de atendimento em saúde bucal e atenção. O intuito da gestão atual é alcançar os 100% ainda esse ano. Por isso é um trabalho incansável na gestão do prefeito Renato Barca Barcarena, a prefeitura de Barcarena é o trabalho que une o nosso povo. Bom, vamos continuar o papo aqui com o nosso Ari Barros. Você tem algum questionamento aí, Daniel? Fique à vontade. Eu ia tocar nessa questão de, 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 de venda de jogadores de mercado que também é um olhar que você tem do futebol a, a gente falando sobre a categoria é, existe um livro chamado lei da semeadura e o, a, a categoria tu está semeando valores que pode trazer é, retabilidade no futuro Sim. hoje hoje o Paysandu ali é, tinha é, quantos jogadores o Paysandu tem da categoria de base que já compõe ali o profissional eu vi que no último jogo de 4x2 no Náutico tem um rapaz lá que também é da categoria de base, inclusive fez um gol, né? É, era o Roger. O Roger é um, é um atleta que enxergamos ele com, com um potencial gigantesco, mas é um atleta que nós temos que ter cuidado, porque, como eu acabei de falar, a maioria dos atletas, se forem enxergar enxergar né, ou trazer a memória, Jogadores que destacaram aqui é, foram vendidos. Daqui a pouco se perderam pelo caminho, ninguém nem ouve falar ah. mais. Então, isso às vezes é, a família quer deixar a responsabilidade para a instituição, quer deixar a responsabilidade para a escola. E às vezes paga-se um pato que, que a conta não é nossa, mas quando você tem um atleta. É, que tem um potencial gigante, você tem que fazer de tudo: colocar um psiquiatra no clube, colocar Sim. um psicólogo no clube. Você tem que fazer com que é, tente resgatá-lo né, para a vida resgatá-lo como cidadão, resgatá-lo como uma pessoa que tenha uma postura né, que saiba poder falar. Saber é, conduzir uma entrevista, conduzir um contrato. Né? Às vezes o atleta ele pega o contrato, ele nem lê, ele as letras pequenininhas, ele não quer nem perder tempo com aquilo ali. Ele assina, ah. só quer saber do que está escrito de valor, de números. Mas o que está escrito ali. Então, eu me preocupo demais. Eu acho que, que se tem algo que eu que eu ainda vou conseguir implantar em, nas instituições por onde eu passo, é dar a melhor condição, igual você acabou de falar. Que, que a lei da semeadora, tudo que tu planta vai colher. Não tem como você plantar feijão e colher milho. Não tem, vai plantar milho e você vai colher milho. Então eu tenho certeza que que ainda eu vou ter essa, esse tempo, essa força, né, esse apoio né, dos estatutários para que a gente possa fazer um treinamento bacana, dar um alojamento legal, uma alimentação bacana, porque muitos jogadores aqui uhum. no Pará é pequeno. Eles têm força, ah, é. mas, mas eles precisam de, de, de uma hipertrofia, eles precisam de um apoio, enfim. Eu acho que que tudo isso que, que, que a gente acaba colocando é, apenas em palavras, ela possa ir num papel, ir para um projeto e conseguir, porque é, você desenvolver isso em um atleta e daqui a pouco você vê brilhando, jogando, é. isso não tem preço. Você acha que com a chegada do CT que está aí às portas, isso dá uma evolução? É, o país não consegue olhar para a categoria de base e para o futuro ter atleta para vender? O, o CT ele é, é muito importante nesse segmento? Demais, ele é necessário. Ele é necessário um centro de treinamento, porque você consegue fazer tudo isso que eu acabei de falar. E daqui a pouco começar a fazer negociações não que... que, que... Que você já de imediato ganhe dinheiro, né? mas você começa a plantar. Daqui a pouco você manda um jogador para a Europa, para Portugal, pô, mas vai ganhar 100 mil euros. Manda. Daqui a pouco, outros jogadores que estão tá indo para um clube, um jogador que está em outro lugar, ó, vamos para lá porque lá os caras vão fazer com que a gente se torne um atleta, vamos, faz negócio. Daqui a pouco não eu vou mandar um jogador para o Palmeiras. O Palmeiras vai e compra. Uma venda futura, então assim tem que ter visão. Não adianta achar que a nossa visão ela tem que ser apenas local. A nossa visão ela tem que ser universal. Então, você conseguindo implantar essas visões, é tendo paciência. Não adianta é querer que as coisas aconteçam de imediato, porque não tem como futebol não tem como ser imediatismo. Você tem que ser, é, principalmente com garoto, é a longo prazo. Não tem não tem outra receita. E, e, e um detalhe. Se nós lembrarmos aqui o Pai Sandu, por exemplo, vamos fazer aqui um exercício. A maior conquista, o auge da história do Pai Sandu, 2002, 2003, aquele período, né? há 20 anos atrás, não é isso? 20 anos atrás. Se o Pai Sandu lá, os gestores, e quantos presidentes já não passaram pelo Pai Sandu, tivesse essa visão né, de investimento na base, de potencialização de jogadores, né, de olhar de mercado, de negociar atletas. A história do Paissadu, do futebol paraense seria outra, né? E de lá para cá são 20 anos, eu estou fazendo um recorte aqui. Você imagina o quanto nós não estamos atrasados. Eu lembro de 2001, quando o Paissadu subiu, junto com o Figueirense. O Figueirense, eu fui lá em Floripa dois ou três anos depois, o Figueirense já estava, inclusive, isso em 2001. Em 2004, 2005, já estava com o terreno, já estava montando todo o seu centro de treinamento. Voltei depois acho que 2015, o Figueirense já tinha três campos, inclusive o Paissandu foi treinar lá. Ou seja, olha, olha, o comparativo isso em 2001. Olha tudo que o Figueirense com essa visão, com essa gestão conquistou, né? Inclusive o Paissandu treinando no campo, os ônibus iam deixar os garotos. E nós ainda estamos aqui no Pontapé para inaugurar o primeiro campo. Onde é que eu quero chegar? Ainda estamos muito atrasados. Estamos muito atrasados nesse sentido, né? É por conta das gestões que não tiveram essa decisão. É porque muita gente se apaixona pelo resultado. E é, Você tem que se apaixonar pelo processo. O processo te leva ah, ao resultado. Perfeito. É, falando em categoria de base, é, tem um ponto muito positivo, porque quando você lança um jogador, por exemplo, o caso do Rony. Toda vez que alguém negocia o Rony, ah, o Rony vai para a Europa, ah, vai vir uma percentual para o Remo. Aquele time da Europa manda para outra negociação. Então, é um jogador que sempre o Remo vai ter ali um, uma pontinha para ele. Né? Toda vez que o Rony você negociado, porque o Remo é o cara que. É o formador. É o né? formador. Então, às vezes, o, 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 o dirigente, o presidente, às vezes ele não pensa nisso. Porque tudo é um processo. E eu acho que o Remo, no caso eu, do Rony, ainda tinha perdido o Rony, não foi? Parece o, que foi, O, o empresário foi. foi lá, né? É, fechou com o Rony, ele estava, acho que três meses, a legislação né? diz isso, né? Uhum. A partir de três meses perde o vínculo, né? E nesse processo o, o empresário foi lá, se eu não me engano, é essa, essa situação. Não foi uma negociação direta, né? Do Remo, né? do, do, do Da direção do Remo, ou de um empresário vinculado ao Remo para trazer frutos, né? Exatamente. Né? E é como o Ari falou. É... O CT do Paissandu tá saindo, né? É, o Paissandu tem que pensar em, na categoria de base. Tem Copa São Paulo, né? E ah. tu não vê muito o Remo e Paissandu às vezes, na Copa São Paulo. Ó, esse ano tem o quê? Tem o Castanhal. O Remo, o Remo. O Remo, né? E o time de Maracanã tá aguardando a, a outra vaga. É, Fonte Nova. Fonte Nova. É. Então, é, tem que olhar para a categoria de base. Em todo segmento, tu sempre começa do pequeno. Investe, investe Que lá tu tem resultado né? E a categoria de base para mim É o principal, tu vê aí O Fluminense, né? lá em Xerém, É considerado um time que mais forma Jogador De categoria de base E colhe fruto depois Porque faz um processo o processo te leva ao resultado e faz negócio gente. e faz negócio e, e faz esse negócio só tem o, o esse rapaz que tu citou agora não passando tem ou tem outro lá também o goleiro Paulo Vitor também nosso quarto goleiro também é da categoria de base tínhamos outros atletas também mas a gente acabou emprestando para pegar uma rodagem pegar uma minutagem que o jogador Isso é aquele, importante também ele né? ele precisa Sim. maturar e não adianta só estar tá no profissional treinando treinar não matura ninguém que matura o atleta é jogo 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 então emprestamos alguns atletas já pensando nessa maturação estamos acompanhando estamos analisando daqui a pouco ele começa a, a se destacar é ele que vem para fazer parte do elenco de 2024 e Daniel você falou na Copa São Paulo não só a Copa São Paulo né que a Copa São Paulo fica restrita aquele início de ano ali né que você possa ter e nós temos várias competições, né? Tem Copa em Belo Horizonte, em Goiânia, né? Que a gente possa ter essa rodagem da base, né? E já a partir do nosso futebol também, que a nossa, e é um projeto da Federação Paraísa de Futebol, né? Fazer várias competições, né? ter um calendário efetivo, para que a gente não tenha o um sub-17 de um mês e meio, né? Que a gente não tenha o é. um sub-20 de dois meses de campeonato. E que a gente possa ter os nossos clubes fazendo essas, essas competições. Interestaduais, regionais. Tem a Copa do Brasil que o Remo está participando. Vai né? participar agora, sub-17, né, sub-20. Né? Então, eu acho que o olhar é esse. Ari, uma questão hoje que é muito tocada pela imprensa, pelos torcedores, é importante você tratar aqui: você fala muito. Remi Paysandu esse ano já contrataram mais de 40 jogadores, né? Isso eu queria a tua visão. É, quando você chegou, você falou, chegou em abril, né? Por que essa quantidade exorbitante de jogadores? O que é que aconteceu? Acho que é importante explicar, porque é um assunto que sempre está em discussão aí nos debates, na, na televisão, no rádio, etc., entre os torcedores, nas redes sociais. É, no meu caso. Desculpa, no meu Sim. caso, é, cheguei, já, já tinha uma, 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 uma lista né, de jogadores que até o momento não, não tinha conseguido performar e aí ao chegar um novo gestor, um novo executivo no caso, era eu naquele momento deveria fazer algo para mudar, uhum. não tinha como deixar do jeito que estava. então no meu caso foi baseado nisso, já existia uma lista, eu conhecia algumas situações de jogadores que eu concordava, outras eu achava melhor que deveria dar uma oportunidade, porque às vezes cabe uma conversa uhum. E aí era necessário uma reformulação. Naquele período, eu sempre falo que naquele período ali nós não, ali em nenhum momento nós estávamos reforçando, estávamos reformulando. Então você chegar e fazer um acordo é, durante o um, um meio da competição, o com 24, 25, 26 atletas, é. é muita gente. É muita gente. Então aí você também tem que repor e eu fico é, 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 eu me sinto confortável em falar isso, porque trazer jogadores para o Pará é, são jogadores específicos, não adianta. E eu tenho esse privilégio porque joguei aqui, joguei duas vezes uhum. no, no Paysandu, joguei uma vez um ano no Águia. No Águia. Então, essa situação de poder é, conhecer né, o, o perfil de um atleta do Pará isso facilita quer dizer que todas as vezes eu vou acertar num jogador do perfil que eu acho ideal que é aquele que vai resolver às vezes não porque depende muito do mercado o mercado ele favorece uhum. é, um período o mercado às vezes não te dá certas opções mas acredito que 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 para contratar jogador para região é jogador específico não adianta trazer qualquer jogador que não vai jogar pode ser craque no sudeste Sim. Ele pode ser craque no sul, mas chega aqui ele não vai jogar e não joga, não rende, né? Não joga, não é. tem quem faça. Aí o cara sai daqui e fala: é. "Pô, fulano tava no Paysandu, não jogou nada, tá lá se destacando", porque não era perfil para aqui, aqui é muita chuva, aqui é muita lama. Então existe todo um processo aqui, é um, é um, é um calor que, que tem jogador é. que não consegue desenvolver uhum. dessa forma. Então existem certos fatores que tem que levar em conta uma contratação. Perfeito. E é um ponto fundamental para o nosso futebol, para essa chave também. É, às Daniel. vezes, às vezes, isso que o Ari colocou, o torcedor ele não entende muito aí. Quem não viaja ao Brasil não entende muito isso. Nós somos um país continental. É como se, é, a, a, a Europa cabe dentro do Pará e da Amazônia. Você sai lá do, do sul e vem jogar aqui? Não, é, o cara joga em qualquer lugar. Eu já viu o cara falando, né, como é que o cara fica cansado num avião sentadinho? Cansa. Pô, daqui para São Paulo cansa, mas às vezes quem não entende, quem não vai na prática, às vezes não sabe. Realmente aqui chove, calor, o, o, os estádios tirando o Pai do Remo e o Mangueirão, quando vai jogar em outro estádio, não é bom, né? Tem, por exemplo, eu, eu vi o estádio lá de Itupuruí, cara não dava para praticar futebol não dá. aqui. Não. Então. É o primeiro semestre aqui, o nosso futebol é, é um. Então o cara, chega, muito o cara chega aqui, muda a temperatura, uhum. muda o gramado, muda o clima, muda certas coisas e realmente às vezes não decola. Não decola. E para ter uma ideia, o Marcelo Toscano ele é o artilheiro da série D. Você tá entendendo? Então, ah, o cara tá arrebentando. Então, é, são vários fatores que acaba definindo se o cara vai ser sobressai ou não. Mas eu queria fazer uma pergunta rapidinho, aí tu pode responder depois. Inclusive, são um parênteses o fator econômico também, né? Isso. Pra ficar no é... eixo Sul e Sudeste é X. para vir para cá... É X. 2X, 3X. Como X, é sim. que tá a situação, um, o, o menino, ele tem chance ainda de, de jogar pelo Paissandu, o, o... O que veio do América. Unindo o Nino de, Paraíba. É, o Nino. Existe ainda essa chance, ainda ou não? É muito ah, remota. É, é uma situação nova para todo mundo. né uhum. Essa situação de, de, de apostas, situações que foram é, divulgadas né? jogadores que ninguém nem imaginava que estava passando. E, e, o Paquetá é o, um, né? É. Então, sim, são situações que é, é, é nova. Então, a gente está aguardando. As chances são remotas, porque quem foi pego nessa primeira leva aí, acho que o STJD vai querer pegar para valer, para servir como Exato. exemplo. Mas é, vamos aguardar. Né? O Nino é um cara que a gente conheceu, fantástico, arrependido ao extremo, isso é de verdade. A gente... Tem cara que, ah, fiz e. Tô nem aí. Ele não, esse é um cara diferenciado, é um atleta que a gente sente muito, tá sofrendo, a família dele está sofrendo caiu numa situação que lógico ele sabia que estava fazendo mas é de lamentar tanto ele como ele até comentou conosco que vai vir outras levas aí Sim. vai vir mais negro aí vai, vai ter outras outros nomes sendo outros divulgado. nomes sendo divulgados perfeito bom vamos continuar o papo aqui muito bom vá nos acompanhando vá nos espiando vá lá no nosso Instagram tá certo você que nos acompanha também no YouTube mande sua mensagem continue aí no WhatsApp tem muitos assuntos, muito te muitos temas aqui com o nosso Aribarros. Agradecer também nosso amigo Totti aí na assessoria do Sandu. Um abraço, Totti, está aqui nos bastidores também nos acompanhando. Nosso amigo Daniel. Enfim, Alô Fiel Bicolô hoje O nosso Espia, com destaque aí principalmente já as vistas do início do quadrangular para essa, essa etapa decisiva do Paysandu. Rumo à Série B do Campeonato Brasileiro. Bom, mas antes, deixa eu dar uma dica top pra você. Mais uma aqui no nosso espia. Alessandro Artflex Sublimação. É, meu amigo, para você, olha, Sublimação Digital, o local certo para você fazer a impressão do seu banner, backdrop, bandeira, painel, camisas personalizadas, abadás, camisetas, brindes corporativos e muito mais. Tudo em Sublimação Digital, com excelência na qualidade. Faça o seu orçamento sem compromisso pelo zap da Artflex, 985 985817152. 7152 985 7152 ou faça-nos uma visita na travessa das Mercês entre Almirante Barroso e 25 no bairro de São Brás. Está aí a dica de Alessandro Artflex Tem a dica também da Montenegro Veículos, para você adquirir o seu carro agora, hein? Tá aí o zap na tela. 9, tá certo? E tem o, o, o telefone convencional: 3235. 5310 3235 5310, olha, para você levar o seu veículo, tá certo? Tem transferência grátis, tá certo? Tanque cheio, você sabe. A Montenegro Veículos fica ali no entroncamento, Augusto Montenegro, no quilômetro 1. Não perde tempo, fala com o meu amigo Renato. Tá aqui o zap do Renato para você mandar mensagem agora e amanhã já sair com o seu veículo. 981002402. 98100-2402. É só falar com o Renato, com toda a equipe. Ali no entrocamento quilômetro 1, a loja linda, maravilhosa. Você vai identificar na hora. Montenegro Veículos. O zap, o telefone na tela para você. E também, Prefeitura Municipal de Barcarena. É o trabalho que une o nosso povo. E o trabalho é incansável na Prefeitura de Barcarena. lembrando mais uma vez, viu? A semana começou com a entrega de benefícios para a comunidade do Arienga Rio e localidades próximas. A Prefeitura de Barcarena, por meio da Secretaria de Saúde, inaugurou a Sala Odontológica da Unidade Básica de Saúde do Arienga Rio. E atenção, hein? Com a inauguração Barcarena atinge 90% de atendimento em saúde bucal. Tá perto dos 100%. E o intuito da gestão é alcançar esses 100% ainda nesse ano. Barcarena é referência na saúde bucal, não só em nível do nosso estado do Pará, mas em Brasil vai atingir os 100%. Prefeitura Municipal de Barcarena é o trabalho que une o nosso povo. Bom, vou continuar o assunto aqui, ainda temos o tempinho aí, todo mundo espiando, Ari. É, a gente falava em relação à, à venda de jogadores, esse olhar de mercado, né? O futebol do Pará, é, durante muito tempo, está com essa visão aí de os clubes dependerem de. que é, que é positivo, eu não estou criticando, mas você não pode depender só disso. Que é dinheiro que vem da arquibancada, né? o, o, a presença das torcidas. Do governo. E do governo, que, repito, são, são faturamentos importantes, né? Mas você não pode ficar na dependência. É, disso. E, aliás, o governo do estado faz um investimento fantástico. Sim. Não só em Reme Pai mas no futebol paraense. O campeonato estadual que eu diga, são 8 milhões de reais em investidos. E tem que fazer o investimento, porque tem gente também que critica. Ah, porque tem que investir em educação e saúde? Claro que tem. Para isso você tem os orçamentos. Você tem orçamento para saúde, você <laughs> tem orçamento para educação, você tem orçamento para transporte e tem orçamento para o esporte, não só profissional como esportivo. É, então tem que haver essa compreensão, mas eu quero colocar esse tema ali, que a gente não pode ficar só na dependência, está na hora de mudar essa chave, né? e com a tua experiência, é, você já foi executivo, já tem o um trabalho em vários clubes no Brasil, qual o pontapé que o futebol do Pará tem que dar para enxergar, ter essa visão do investimento na base, e a partir dessa base, frutos para ter faturamento? Com negociação de atletas em nível nacional e até internacional. Qual a realidade, o panorama, o cenário que você vê no Pará? Hoje <coughs> o Pará ele deixa muito a desejar com relação à categoria de base. Isso é fato, né? Sim. Porque nós necessitamos aí de um, de um centro de treinamento. Esse é o primeiro passo. Porque ali você consegue fazer um, um peneirão. Você consegue abrir portas para vários meninos de outras cidades, né? consegue alojar se não, não tiver um alojamento para quantidade de pessoas, mas aí você tem um, um, um centro de treinamento. Os meninos vêm, os pais colocam em pousadas, né? o menino tendo um potencial, é, ele acaba sendo aprovado e fica no alojamento. Então acho que o primeiro passo é ter um centro de treinamento adequado, com, com vários campos, para poder você uhum. é, profissionalizar. É, é, treinador, é, preparador físico, psicólogo, é, enfim, fazer todo, dar todo um, um suporte, uma estrutura, porque não adianta, ah, tem o centro de treinamento, mas o campo não é bom, é. campo ruim. a bola só Jesus na causa, o mínimo não nem dar um chute, bola ruim, bola dura, bola que não... não tem velha. É. É, então você tem que dar uma condição, então você tem que tratar eles e que eles enxerguem. porque o Santos revela tanto é. tantos meninos? que eles tratam os meninos como é, a menina dos olhos deles. Que ele ali vê ali opa, um ovinho de ouro aqui, ó. Vamos tratar, vamos cuidar. E vem fruto, e vem e vende. Então, mas isso requer tempo, é paciência. Não é daqui a pouco dá uma estrutura, bota numa competição. ah, perdeu a competição, manda o treinador embora. Não, ali é para formar jogadores. Quem tem que ganhar as competições é lógico. Estou dizendo aqui o clube vai tá investindo e tem que. quem so tem individual. que ganhar é a equipe é, profissional. Sim. É uma equipe de aspirança, tiver jogando, é um sub-23, que está já num nível uhum. ali, já de nível de profissionalismo e tal. Mas os garotos, eles têm que ser tratados, têm que jogar ali com alegria, igual a gente pega quando eu era pequeno, doido para chegar da escola, jogava é. minha, minha sandália fora, meu tênis fora e jogar na é, rua, jogava. jogar, arrancava o tampão do dedo, mas estava lá alegre. Então, sim. assim, tem que fazer com que os meninos se divirtam, joguem com alegria, se sintam bem para chegar em casa pô pai por mãe fizer fazer a tarefa de casa vai fazer os exercícios da escola amanhã é outro dia então assim é, é fazer com que esses garotos eles eles tenham um sonho busquem os seus sonhos e que eles saibam que isso ser, será possível porque tem uma instituição que está dando apoio está dando condição está dando todo o suporte necessário para que ele um dia possa chegar no profissional um dia a gente vai dar esse pontapé inicial, né? E, e às vezes, Ari, se tu fores é, observar, antigamente, é, o que é, há uns 15 anos atrás, se contratava jogador de 23 anos, 24, e hoje o clube ele mira o garoto ali que está se observando de 15, então se você for ver, não é muito a longo prazo. O cara faz 16 anos, por exemplo, o Engson do, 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 do Palmeiras. Com 15 anos, ele já tem um pré-contrato assinado lá fora. Pô, que, que, qual foi o tempo que o Palmeira teve? Porque o cara tá na adolescente ainda. Então, você tem um, um, um jogador que tá com 16, com 17, com 15, e, e, e você vê que tem um potencial, ou um clube já fica de olho nele, já faz um pré-contrato, deixa ele ir lá, quando ele fizer 18, 17 anos. Não é muito, 5, 6 anos, não é muita coisa. Né? Rápido passa, então, realmente. Médio prazo. É, né? é médio prazo. Ó, é, é, esse, esse, se eu não estou enganado, esse goleiro do Pai Sandu, ele tem 22 anos, é isso? Qual goleiro? O, o titular? Não, que jogou antes, que era o Gabriel, ele tinha 23 anos. O que veio, veio de fora O joga... que está de fora agora, ele tem 25, o Matheus. Mas ainda é novo, né? tem 25 anos e, e, e é um bom goleiro. É um bom goleiro. O Paysandu acertou no bom goleiro. E o Paysandu também, ele, ele, ele sempre acerta nos né? É. Sempre tem um cara matador. Eu gosto muito do Super Mario. Teve o Nicolas. Uhum. É, teve aquele Moreno que foi é, pra os Nos últimos fora. anos, Bergson, Bergson, Cassiano, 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 Cassiano. O Paysandu, realmente. Quem contrata centroavotes? É. é o cara sempre passando acerta Sim. no centroavante né né gente no, o pessoal não tem errado aí podia também acertar na, nas outras <laughs> posições né mas é isso aí a, a categoria de base como ali é, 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 ressaltou aqui ela é que nem uma empresa você tem que estar todos os departamentos da empresa certo. entendeu você tem que construir desde a base para quem vamos vender? Quem são os clientes? A necessidade? E a base é isso. Se você não fizer uma base, se você não tiver, a Tuna era assim. Perdeu essa essência, né? A Tuna formava muito jogador. Hoje, o próprio Ganso passou pelo futsal Sim. da Tuna. Muita gente ali passou pela Tuna. E a categoria de base realmente, eu não sei o que foi acontecer que parece que alguém adormeceu tanto Sandu como o Emma, e a própria Tuna. Porque ali é a hora de tu vender e fazer caixa. Se o governo do Estado investe, né? Depende de arquibancada, mas o que, que eu vou fazer para que eu me junte a, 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 a esse investimento que vem uhum. da parte externa? Então, ele, tipo assim, eu acho que se acomodou, ah, o governo do Estado está fazendo um bom trabalho, a gente tem a torcida que vai mandar, então vamos se aquietar. Porque a tolice do ser humano é fazer a mesma coisa e esperar resultado diferente dessa mesma coisa. Mesma coisa não sai. É. Só vai sair resultado diferente. Aí o cara fala assim: ah, mas não tem sucesso. O insucesso é quando tu desiste. O insucesso ali não está no erro. Tu vai errar uma, duas, três, na hora o sucesso chega. Mas quando tu desiste, ali é o insucesso, e, o, e, e, e os times desistiram de investir na categoria de base, onde ia dar sucesso e dinheiro para eles. E qual é a consequência disso? O clube se torna sustentável. Sim. Né? Autossustentável, sustentável, né? Ele vai tendo faturamento e vai girando, né? Vai tendo investimento na base, no profissional, nas outras modalidades, né? A sim, receita sim. é mais ou menos Exatamente. essa, né? É... Outra questão também, Ari, que eu acho que é importante a gente falar. Já estamos aí na reta final do programa. É... A figura do executivo de futebol, como é que você vê hoje? É, muita gente questiona, assim como a, a figura do, do empresário naquela transição do futebol, né? quando os empresários começaram a chegar, foi com meio demonizada e tal. O executivo, como é que você avalia hoje a figura do executivo nos clubes de futebol? Ele é, é uma função indispensável no clube de futebol, certo. que é acima de tudo que é profissionalizado. Né? Antigamente o, o, não existia A figura do diretor executivo Porque só tinha diretores estatutários Que ficavam na sua empresa o dia todo Chegavam no final do dia Para bater um papo Não assistia treino E, e debatia algumas situações ali Então né, o, o, o diretor executivo Ele, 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 ele tem várias atribuições né? Eu mesmo sou um um, um um executivo que eu Eu vivo o clube eu vou no, no RH, eu vou no financeiro, eu vou no jurídico, eu vou na fisioterapia, eu vou na fisiologia, eu vou na nutrição, eu vou na cozinha, eu vou no departamento de análise, eu vou, eu, eu, vou, eu faço indo, saber como uhum. é que tá e depois eu dou voltando. Então dentro disso está a questão é, da logística que a gente tem que estar tá a par de tudo. Todos os dias nós temos reuniões com todos os departamentos em um mesmo momento para definir o que é que vai acontecer no treinamento, saber o que é que se tem algum jogador em transição, jogador que está machucado, se ele está cansado, se ele não está, e dentro de tudo isso ainda eu tenho que dar atenção para a imprensa, atenção para a torcida, atenção para empresários, para a diretoria, para jogadores, para a comissão técnica, para staff. e eu fico no meio de tudo isso. Então, é, para estar tá nesse cargo você tem que estar tá preparado você tem que estar tá, tem que ter um controle emocional gigante é. é algo que eu peço todos os dias a Deus é sabedoria porque inteligente você é você é eu sou outro, mas a gente como é que vamos conduzir essa inteligência essa inteligência ela tem que uhum. ser conduzida com sabedoria certo. né tem que saber lidar né nas negociações agora mesmo quando eu cheguei é, até citei ontem na minha coletiva que que eu economizei para o clube, né, relocando alguns atletas dentro desses 25 atletas, nós conseguimos economizar é, perto aí de um milhão de reais. Então o clube hum. ele não é, se enforcou no lado financeiro, ele não ficou com um prejuízo financeiro, né? A gente conseguiu colocar jogador aqui, jogador ali, é, indicando, pedindo alguns amigos. E graças a Deus, isso é o trabalho do diretor executivo. Muitas vezes, por essas ações, por essas situações que fazem, só esse tipo de situação já se paga o um diretor executivo. Sim. E a responsabilidade é muito grande nas tomadas de decisões, na né, junto com o presidente. Eu sou muito grato ao presidente Maurício, eu sou grato demais ao, ao Fred, grato demais ao Roger, que o Roger é um dos diretores assim que eu que eu vejo o quanto ele tem um certo entendimento. É, de atletas de futebol ele acompanha demais então sou grato à instituição por ter aberto as portas para mim então eu estou num lugar que gosto defendi essas cores é, jogando uhum. e assim o, o diretor executivo ele tem essas pessoas que te dão apoio que te dão credibilidade te dão confiança as coisas começam a fluir. Você falou no início, né? Essa gerência né? de pessoas. Gestão de pessoas, é. Essa questão do olhar, do conhecimento de mercado, né? Tudo isso faz parte do, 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 do... Da forma, né? Como você tem que desenvolver o teu trabalho enquanto executivo de futebol. Bom, já estamos na reta final do programa. Ari, queria te agradecer viu, pela tua presença, meu amigo. Desejar sucesso nessa caminhada. E queria a tua, tua mensagem aí para o torcedor do Paysandu já que estamos aí na semana dessa dessa estreia, né? E tenho certeza que, para o bem do futebol paraense, que venha esse acesso, e com acesso a gente possa ter muitas mudanças aí na, na gestão do nosso futebol. Ari, muito obrigado, sucesso, meu amigo. Um abraço também, Totti obrigado pela, pela, pela parceria de sempre. E Ari, sua mensagem aí para o torcedor do Paissandu. um Grande eu abraço. Que, que agradeço, satisfação estar tá nessa noite com você, com o Daniel, pessoa que eu não conhecia, mas inteligente sabe com suas palavras também, sabe colocar é, e ponderar suas perguntas. Quero dizer aqui para a nossa torcida que, que, que lote o estádio, né, que a mulherada junto com criança, ela continue fazendo essa festa linda que foi feita é, diante do jogo do Pouso Alegre, que, que possam encher, gritar, aplaudir, né sorrir, que o estádio fica muito lindo quando está cheio de mulherada, de criançada. Né? dentro disso está minha esposa também que vai para o jogo vai meu filho, vai para o jogo então, é, torcedor é o momento de, de todos darem as mãos são seis finais de Copa do Mundo para a gente, cada jogo é, um, é como se fosse Copa do Mundo para nossa, a nossa realidade que, que é a Série C hoje mas eu tenho certeza, se todo mundo der as mãos corrente positiva trabalhando, pé no chão e dar o seu melhor, a gente tem tudo para sair é, dessa Série C esse ano e o ano que vem contemplar uma Série B, que, que estamos aqui para isso, fazer o melhor para o nosso torcedor. Perfeito, um grande abraço, Ari, obrigado, obrigado também, Daniel, obrigado, meu amigo, por ter é, participado aqui, quero reforçar também as palavras do Ari, né, aliás, o Daniel é, estará conosco em breve no Espia Destaque, né, para a gente falar sobre empreendedorismo, sobre venda, sobre gestão de pessoas, né, numa pegada mais empresarial estaremos na segunda-feira vamos só agendar vamos confirmar a data para a presença do Daniel que também ilustrou ma magnificamente o nosso programa obrigado meu amigo satisfação sempre eu que agradeço agradeço eu costumo dizer que quando a gente não está ensinando a gente está aprendendo né e hoje eu vou aprender vim aprender um pouco sobre futebol e parabenizar você que carrega na, nas costas é, é um narrador é, é um comunicador e o o futebol e o torcedor merece tem mais programas, mais iniciativa, como o Espia TV. Você está de parabéns. Obrigado, né à toa, é, eu costumo dizer que tem alguns times charmosos no Brasil, né? Vai ser um time charmoso. Botafogo, São Paulo um time, são charmosos. Fluminense, que eu sou Fluminense. <laughs> não, e você é um cara charmoso. É, mas como assim, Daniel? Que todo mundo gosta de Jorge. Obrigado. Todo mundo gosta de Jorge. Jones, e quando eu vi o programa, eu disse: ah, pá. Tudo funciona através do nome. E o nome, o Espia TV, se acertou na mosca. Então, foi um prazer falar com o Ari, falar com você e então, tomar a disposição na hora que você quiser. Vamos brindar então, meu amigo. Obrigado aí pelas palavras. Valeu, Ari. Um grande Valeu. abraço. Sucesso, Valeu, meu amigo. Sucesso, Daniel. E só para fechar, dois recados, viu? É, um abraço. É, rapaz, é, a todos que estão nos acompanhando em São Paulo, estaremos agora no segundo Fórum é, Internacional de Meio Ambiente. Na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. Vamos tratar desse tema que é de fundamental importância. Está chegando a COP agora na sexta-feira, juntamente com a Ordem Templária do Brasil. Um grande abraço e fazer o convite. Na próxima segunda-feira, o nosso espia destaque também com o nosso doutor Arthur Jansen, presidente da Fábrica Esperança, num projeto de ressocialização fantástico, referência, não só em nível de, de Norte e Nordeste, é de Brasil na ressocialização. É, da população carcerária viu um grande abraço a todos obrigado e até a próxima terça-feira com mais um espia esporte se ligue todos os dias tem espia para você e sempre na terça-feira o nosso esporte tchau tchau grande abraço obrigado valeu